Douglas. Alessandro vai puxando, tem o Romarinho por aqui, tocou na frente para o Danilo, voltou para o Alessandro, Paulinho! Gol! Paulinho para o Corinthians! Que jogada envolvente agora do time do Corinthians. Toque para lá, toque para cá e a bola ficou para o Paulinho. Dá uma olhada aí, ó. Com 9 minutos do segundo tempo. Alessandro recebeu, tocou na frente, Danilo, Alessandro, Paulinho. E aí ele bateu cruzado. O goleiro Magrão não pôde fazer absolutamente nada. Corinthians 1, Sport 0. É o melhor jogador do time, já estava muito claro isso no desenho tático do Corinthians, que ele estava mais avançado.